Polícia, mostra a mão. Mostra a mão. Mostra as duas mãos. Vira pra mim. Pode pôr a mão na cabeça, põe a mão nas costas. Põe a mão nas costas. Não, põe, ele foi, não, ele põe a mão nas costas. Põe a mão nas costas e vira de costas. Tá dormindo. Vem andando pra de costas. Pare. Peraí. Peraí, tô direito, passou direito. Como é que é teu nome? Sérgio, né? Vamos dar uma olhada no parque dele, olhar na lista de hóspedes de todo mundo que é aqui. Tava escondido no banheiro. Tava mijando mesmo. Falamos, né? Acordado. 15, vamos no partinho, ver o que tem lá.